Este é o meu amigo Gonçalo, o quarto participante de hoje. Oh, Gonçalo, gostei muito do desenho que me enviaste. Apanhaste a minha expressão sorridente e tudo. Gonçalo, estás bom? Estou. Gostaste de ver ali a tua fotografia? Sim. Olha, Gonçalo, tu enviaste aqui um desenho muito bonito para o Hugo e ele está aqui todo contente. Porquê? Porque estava a colina. Olha, Gonçalo, explica-me lá como é que tu fizeste este desenho. Fiz com lápis. Sim. E com caneta de feltro. E tu recortaste também, não foi? Depois colaste noutra folha. Sim, sim. E tu costumas fazer muitos trabalhos deste tipo? Sim, sim. Eu gosto muito de fazer trabalhos manuais. Sim. E é a tua disciplina preferida lá na escola? É, também. Diz-me mais trabalhos que tenhas feito lá na escola, assim, deste género ou de outro género qualquer? Pintar campos. Pintar campos? Sim, sim. E em quê? Em papel ou numa... É papel e a guache. Ah, então tu tens muito jeito para estas coisas artísticas, digamos assim. Olha, Gonçalo, além de fazeres muitos desenhos, o que é que tu costumas mais fazer assim nos teus tempos livres? Gosto de jogar futebol. Sim. Ler livros. E que tipo de livros é que tu costumas ler? Já li um livro que é Juventude Inquieta. Fala-me lá desse livro. É sobre o quê? Trata-se que é de uns grupos que andavam sempre a guerrear entre si. Mas acaba bem ou não? Não. Não? Eles vão se matando uns aos outros. É pá, isso é que é mau. Olha, Gonçalo, aqui no Hugo tudo acaba bem, está bem? Está bem. Olha, conhece bem o jogo do balão? Não. Não? Não, não. Não, então é assim, é muito simples. O Hugo vai ali no seu balão e tu tens que passar por baixo dos arcos de pedra, depois tens de ter cuidado com as derrocadas e, entretanto, vais apanhando sempre sacos. Na segunda parte do jogo, tu tens que abrir caminho com pinhas explosivas, ok? Sim. Está bem. Não há dúvidas? Não. Então as teclas do balão são estas. 2 para cima, 8 para baixo, 4 para a esquerda, 6 para a direita e a tecla 0 para abrir caminho com pinhas explosivas. Vamos então até ao balão? Tá. Então carrega aí na 5, por favor. E agora é contigo, Gonçalo. Boa sorte. Não. Opa! É só para os óculos e já podemos partir.